Galera, se inscreve aí e tamo junto. Galera, tô fazendo mais um vídeo aí pra vocês. Então, galera, tira essa mão do caralho aí. E aí, galera, tudo bom? Então é nóis. Eu falei isso aí. Rocha também. Galera, ei, de boa na lagoa? Então é isso. Eu tô com essas duas boa na lagoa, suave na nave. Eu tô com essas duas armas aqui, que é do meu primo, do Vini Relâmpago. Essas minhas mãos aqui de Vini. Tira essas mãos. Tá legal. É sério, agora não atrapalha o vídeo, não atrapalha o seu. Então, ó. Hoje você trabalha pra mim, viu? Hoje nós veio pra fazer uma diferença da arma quase Airsoft e a Nerf. Galera, se você quer ver esse vídeo, já vai se inscrevendo aqui, ó. Peraí. Aqui. Isso. Então se inscreveu. É nós, estamos juntos e vamos começar esse bagulho áudio. Então, ó, primeira diferença. Gente, olha aqui. Tá saindo vídeo novo no meu canal. Primeira diferença é assim, ó. Que essa carrega assim, ó. Assim. E a outra carrega assim, a Nerf. E a Nerf tem essas frescurinhas de laser. Aqui, ó, laser, ó. E pra carregar as balas nessa daqui é assim, ó. Ó, tem um botão aqui. Esse botão é o que sai o pente, ó. Apertou ele e saiu. Tem 10 balas nessa arma e cabe 5 no pente. Acabou 5, coloca mais 5 e depois pega tudo de novo e... Aí... Essa aqui não tem frescura e tem arma pra caralho de verdade, entendeu? Porque essa aqui, se você pintar ela, velho, fica muito realista, velho. E essa aqui, você chega no palhaço assassino, de repente, assim. Vai, tio, passa a grana aí, vai, tira essa máscara aí, tira essa roupa de palhaço aí. Por que você tá chorando? Ah, lavaço. Você tá chorando. Chorando. Aí, ó, tem um negócio aqui. Essa é coisa, suor. Então, essa aqui é muito realista. E essa daqui é uma frescurenta do caralho, né? Aqui, ó, olha a diferença do tamanho das duas. E aqui, o tamanho do pente é assim. Já mostrei, né, cara? Olha, tem uma flechinha pra indicar o lado. Não sei se dá pra ver. Tem uma flechinha, beleza? Dá pra ver? Então, tem que colocar. Ó, tipo assim. Ó. Música de tombeiro. Sou bom, tio. Tom, isso aqui é brabo pra caralho. Tom, é muito legal, né? Isso daqui é muito legal, tio. Ó, esse negócio custou só 20, mano. Se eu soubesse essa arminha de tudo. Se eu soubesse dessa arminha, essa arma aqui, a gente tinha comprado faz já anos. Entendeu? Porque só 20 reais. Essa bosta aqui custou 80. Se eu soubesse desse bagulho aqui que é da hora demais, eu já tinha comprado. Dá pra não deixar cair. Entendeu? Então, ela é cheia de frescurinha, esse negócio de lencinho. Esse daqui, tipo assim, errou o tiro. Foda-se. Entendeu? Essa daqui errou o tiro. Tipo assim, tá na escuridão. Ai, deixa eu ligar o laser. Ai, deixa eu ligar o laser. Parece uma biba andando. E essa daqui, filho, tá
escuro? Oh, cara! Ele é retardado mental. Ah, não tava carregado, tio? Vai vomitar. Nos 5 minutos já esse vídeo? Então, é nóis, galera. Tamo junto. Fique com Deus e se inscreve aqui, ó. É nóis, tamo junto. Falou. Não é pra você fazer isso daqui? É, meu gosto. Assim, né? Então se inscreve, tamo junto. E fique com Deus. Quer que eu coloque